De todas as coisas que vi nas batalhas da fronteira, o piloto é o maior predador. Rápido e ágil. Elegante, porém devastador. Sagaz. Engenhoso. E implacável. Um piloto vê de forma diferente. Paredes se tornam rotas de ataque. Um piloto luta de forma diferente. Mestre em despistar o inimigo, torna até as maiores adversidades a seu favor. Mas na batalha, o que realmente diferencia o piloto dos demais soldados e máquinas é o vínculo entre piloto e Titã. Quando vinculado a um Titã, só pode ser parado por uma força esmagadora, ou similar à sua. A fronteira é o único lar que conheço. E por anos, nossas terras têm sido destruídas pela IMC, tomando nossos recursos à força, poluindo e destruindo nossos planetas, e eliminando todos que tentam resistir. Apesar das recentes vitórias como em Demeter, ainda há um longo caminho à frente para derrotar a IMC. Agora, sirvo como fuzileiro na milícia, lutando para libertar a fronteira. Longe de me tornar um piloto. Mas quando esse dia chegar, espero ser digno desse título. Aí vamos nós, fuzileiro Cooper. Ah, inferno! A nave deve ter reiniciado a cápsula de simulação. Vamos ter que recalibrá-la. Diagnóstico 2.1 da cápsula. Todas as cápsulas MK8 estão preparadas. Assim está bom para você, Cooper? Beleza, podemos continuar. Vamos ver se você ainda lembra bem da última vez. Configurando o vínculo neural. Não é a mesma coisa que um vínculo com o Titã, mas é parecido. Para aprender novas habilidades, precisamos nos concentrar. Ah, bem melhor. Teoricamente, eu não deveria te treinar. Mas você tem potencial. Além do mais, estamos em guerra. Ninguém tem tempo para aulas, não é? Isso mesmo, vai por cima. Vamos acelerar um pouco. Ativando o kit de salto. O princípio dos kits de salto é a estabilidade relaxada. Depois que o kit de salto estiver calibrado ao seu estilo, a mobilidade melhorada se torna natural. Que bonito, né? Foi inspirado no meu planeta natal, Harmony. Foi aqui que eu cresci. É por isso que estamos lutando, Cooper. Por um mundo que não seja metal e fumaça. Pela liberdade de viver em paz e prosperidade. Ótimo! Agora está se movendo. Por baixo. Fique abaixado. Pulo duplo simples. Siga o fantasma.
Já reconquistamos mais de 25% da fronteira desde a batalha. A milícia está mais organizada. A cada dia mais pessoas chegam para combater a EMC. Como você? Costumávamos correr e se esconder. Mas agora nós perseguimos eles. No combate, as coisas nunca saem do nosso jeito. Você tem que estar preparado para usar qualquer arma que achar. Essas aqui são algumas das armas que eu já achei por aí. Vamos para o stand. Carregue a arma. Para conseguir maior precisão, utilize a mira da sua arma. Ótimo. Pratique mais se quiser. Depois vá para o desafio. Beleza. Tenho um novo desafio para você correr. O tempo nominal é 2 minutos. Precisa se esforçar mais para continuar. Siga o fantasma ou encontre a sua própria rota. Os pilotos precisam de um certo equilíbrio. Velocidade é essencial, mas também é preciso atingir os alvos. É no desafio que praticamos essas habilidades até se tornarem naturais. Tá vendo o placar na parede? Você conseguiu um novo recorde. Todos têm pontos fortes e fracos diferentes. Então não se esqueça de correr algumas vezes com outras armas. Encontre mais dicas de como melhorar no placar de resultados. Agora que se aqueceu, se quiser um verdadeiro desafio, você pode enfrentar os fantasmas de outros pilotos. Porém, um aviso. Os pilotos que gravaram esses fantasmas são os melhores do GRA. Se você vencer, já vai ser o meio caminho andado para virar um piloto. Vá em frente e corra no desafio quanto quiser. Quando terminar, tenho algo especial para te mostrar. Você acabou de superar a comandante Briggs, mas acho que não vai durar muito, ela é bem competitiva. Já terminou com o desafio?
Estou pronto para continuar. Ótimo. Você vai gostar disso. Chegou a hora de você aprender a outra parte da vida do piloto. O Titã. Vamos chamar um deles. Os pilotos não são os únicos que podem fazer isso? É só uma simulação, Cooper. Não é pra valer. Mas primeiro, você precisa de mais espaço. Aquele é meu parceiro T. Ele é da classe Vanguard. Tecnologia nativa da milícia. O primeiro chassi de Titã que nós projetamos. Um que não precisamos roubar da IMC. Vá em frente, fuzileiro. Chame seu primeiro Titã. Olhe pra cima, pro céu. Lá está ele. Beleza, fuzileiro. Parece que as coisas vão se complicar. Vou te tirar daí. Desligando todos os sistemas não essenciais. Prepare-se, Cooper. Calma, Cooper. Ele estava na realidade virtual. Precisa descomprimir. Ele vai estar pronto. Pode confiar. Sim, senhor. Todas as equipes a seus postos. Isso não é um treino. Atenção, eles estão nos matando. Tentando, pelo menos. Foi uma boa sessão. Um dia você pega o jeito. Você ainda vai se tornar um piloto, fuzileiro. Mas hoje não. Sem tempo. Lastimosa! Anderson. Seu filho da mãe. Vejo você lá embaixo. Vamos ver um planeta novo hoje. Talvez até morrer nele. Vejo você lá embaixo, Cooper. Boa sorte. Levanta logo desse simulador, Cooper. Me encontre no transporte.
Atenção, a caminho. Cooper, você está péssimo. Aguenta aí. Talvez isso te derrube. Mas vai estar bem melhor quando acordar. Lastimosa, titãs inimigos a caminho. Super predadores. Entendido, BT. Mercenários. Fique abaixado, Cooper. BT. Temos 18 horas. 18 horas até a arca estar selada e pronta para entrega. Agora andem. Ei, vista! Deixe os cadáveres quietos, seu psicopata. Estamos aqui a trabalho, hein? Não pagaram a gente para mexer nos corpos. Vamos! BT, transfira autorização para o novo piloto. Vínculo Bravo Tango 7274. Cooper, pegue meu Titã. Use o meu capacete e o kit de salto. Agora é pra valer. Tome conta dele.
Energia baixa. Energia insuficiente. Energia baixa. Energia insuficiente. Energia baixa. Energia insuficiente. Capitão Cole, do 3º Batalhão de Granadeiros, para sobreviventes da milícia. Estamos indo para o sinalizador da IMC, grade 772981 do MAVA. Alguém na escuta? Aqui é o Sargento West, do 2º Batalhão de Fuzileiros. Nós te ouvimos, Cole. Vamos nos deslocar até vocês através da estação de drenagem. Câmbio. Entendido. Fiquem atentos. Cole, desligo. Aqui é o General Marder da Interstellar Manufacturing Corporation. Vocês estão violando a lei soberana. Estou lhes oferecendo uma breve anistia. Entregue-se para o oficial. Trabalhamos para a IMC, não para o Blisk e seus mercenários. Nós trabalhamos para quem é IMC?
onde quer que trabalhamos. O que você está tentando conseguir? Uma medalha? Não estou nem aí para quem dá as ordens. Blisk, os mercenários, General Marder, a gente recebe do mesmo jeito. O que importa é que aquela coisa na montanha ligue conforme o planejado. Então, é verdade? E qual é a opinião do técnico sobre isso? Tá achando que eu tenho cara de CDF, parceiro? Mas se for verdade, a milícia vai ter um dia bem, bem... Ainda tem um piloto nesse setor! Milicianos da região, escutem. Vamos encontrar vocês. Aconselhamos largarem as armas.
Tome cuidado! Tem um piloto da milícia! Fora da vista, sem mira. Alvo perdido. Piloto da milícia detectado.
alguma coisa, é um piloto!
escutem. Devo lembrá-los de que estão no planeta Tyron. Este planeta é controlado pela IMC, mas há muitas criaturas selvagens fora das nossas instalações. E não podemos controlar nenhuma delas. Entreguem-se agora e garantiremos a segurança de vocês como prisioneiros de guerra.
classe Vanguard. Essas coisas são raras, devíamos vender. De jeito nenhum. Essas não foram as ordens do Blisk. Aquele cara não me assusta. Não tenho medo de mercenário, não. Ah, agora você fala isso, né? Quero ver se colocarem uma arma na sua cabeça. O General Marder deve estar planejando algo grande para colocar aqueles mercenários acima da gente na hierarquia. Eles podem até ser uns desgraçados, mas sabem muito bem o que estão fazendo. Você viu aquelas defesas anti-orbitais deles? Sim. É um projeto do próprio Blisk. São defesas camufladas. Aquela frota da milícia não teve a menor chance. Energia baixa, energia insuficiente. Potência em 2/3. Núcleo de dados reiniciado. Sistema ocular ativado. Ajustando foco. Você está bem, piloto? Acho que sim. Espera, você acabou de me chamar de piloto? Sim, o falecido Capitão Lastimosa lhe concedeu a patente provisória de piloto interino. Parabéns pela promoção. Você pode me chamar de BT. BT, entendi. Meus sistemas estão reiniciando, mas uma terceira bateria aceleraria o processo. Ficarei aqui. Enquanto eu não puder andar, irei te auxiliar através do rádio no capacete. Milicianos, escutem. A IMC oferece salvo-conduto para a penitenciária de Emil City a todos que se renderem. O melhor que vocês podem fazer é se entregar para as equipes de busca da IMC imediatamente. Piloto, eu recomendo não se entregar à IMC. A análise ao padrão de voz indica que estão mentindo. Ah, não se preocupa, BT. Eu não vou a lugar nenhum. Entendido. Mas recomendo que saia daí. Equipes de busca da IMC não estão longe. Digo, não vou te deixar. É normal que se espere de um piloto superar contratempo sem estar conectado ao Titã dele.
Gates, você sabe alguma coisa sobre o Kuben Blitz? Dizem que ele era da IMC. É ele quem comanda aqueles super predadores. Mercenários de primeira linha. Só entra por convite. Sério que você não sabia? Nada, Val. Talvez eu me torne. Piloto inimigo avistado! Estamos atacando! Piloto, meus sistemas de mapeamento reiniciaram. A emboscada contra a nona frota da milícia nos fez aterrissar muito longe do destino original. Estamos situados em território hostil. Cuidado, não podemos tardar aqui. Quanto tempo serviu com Lastimosa? Capitão Lastimosa vinculou-se comigo há 973 dias. Sinto muito. Vocês deviam ser próximos. Ele era um excelente piloto. E um bom amigo. Sabemos que há sobreviventes da milícia na área. Encontraremos cada um de vocês. Peço-lhes que se entreguem enquanto há tempo. As equipes de busca da IMC estão por toda parte. Se resistirem à prisão, serão considerados criminosos e executá-los será a nossa única opção.
Olhe em volta. Sair de situações perigosas. Oh, alguém? Aqui não, continue atento. Não deixe o troço. Os 10-24! O piloto desapareceu! Está escondido. Contato visual perdido. Está por aqui, atenção! Ele sumiu, suporte, cadê ele? Escondido! Drone de especialista ativo, siga os alvos dele! Alguém viu o piloto? Não vejo nada!
Alguém viu pra onde ele foi? Não estou vendo, olha em volta. O piloto sumiu, alguém viu ele? Negativo. Recuperar a esperança e a autoconfiança deles. Lutem como irmãos para que todos nós tenhamos uma vida na fronteira livre de qualquer opressão. Estamos todos juntos nessa. É nossa liberdade que está em jogo. PT, de quem é essa voz? Essa é a comandante da Marauder Corps, uma divisão do Grupo de Reconhecimento Especial da Milícia, ou GRE. O nome dela é Sarah Briggs. PT, tem alguém vivo nessa nave? Não. Os sensores não detectam vida no MCS James McKellen, mas 90% das cápsulas de fuga foram ejetadas. Ainda há esperança. Não vamos nos esconder e deixá-los ir até nós. Nós vamos pra cima deles. Não estarão sozinhos lá. A INC deve o sucesso dela, a indiferença dos outros. Eles se aproveitam dos oprimidos, propondo que eles troquem liberdade pela sensação de segurança. Só vocês podem recuperar a esperança e a autoconfiança deles. Lutem como irmãos para que todos nós tenhamos uma vida na fronteira livre de qualquer opressão. Estamos todos juntos nessa. É nossa liberdade que está em jogo.
recuperar a esperança e a autoconfiança deles. Lutem como irmãos, para que todos nós tenhamos uma vida na fronteira livre de qualquer opressão. Estamos todos juntos nesta. Classe Vanguard, perto dos destroços do McKellan. O número do chassi é Bravo Tango 7274. Tragam ele até aqui, beleza? Vai ser um baita troféu. Câmbio. Entendido. Não se vê um desses todos os dias. Equipe de busca gama, a caminho. Desligo. Melhor interesse que se entreguem. Com certeza, vou concordar que seria melhor serem encontrados pela nossa infantaria em vez de um crawler na floresta. Piloto, nossa localização foi comprometida. Os drones são batedores da IMC. Reforços inimigos virão em nossa direção. Precisamos completar o vínculo neural imediatamente. Instale a última bateria. Energia em capacidade total. Piloto, primeiro temos que efetuar vínculo neurológico para continuar. Favor embarcar quando puder. Protocolo 1. Vincular ao piloto. Estabelecendo vínculo neural. Vínculo neurológico concluído. Fuzileiro Jack Cooper, você está confirmado como piloto interino do BT-7274. Protocolo 2. Cumprir a missão. Minhas ordens são para continuar a Operação Especial 217,
reunir-se com o Major Anderson do GRE. Detectando tropas inimigas se aproximando. Protocolo 3. Proteger o piloto. Reiniciando os sistemas essenciais. Escudo Vórtice online. O escudo Vórtice segura as balas de mísseis disparados contra você. Solte o botão para lançar de volta os objetos capturados. Sua Acolyte está ativa, e se lança mísseis de ombro, mirem múltiplos alvos. Quanto mais tempo você pressionar o botão, mais alvos irá atingir. Vínculo neural concluído. Controle de arma primária e movimento restabelecido. Lançamento de Titã detectado. Prepare-se, vamos ter que lutar para sobreviver. Tem certeza disso? Confie em mim. Titã da milícia avistado. Jacinto pro BT-7274. Levando tiros. Muito bem, piloto. Nossa eficácia de combate acaba de aumentar. Piloto, detectei mais equipes de busca da IMC a caminho. A única chance de sobreviver é cumprir a missão de encontrar o Major Anderson. Até lá, eu e você estamos por conta própria. Marcando na sua interface. É melhor nos apressarmos.